noite, pessoal. Boa noite para você que está em casa começando mais uma Operação Mesquita. Agora, gente, vou contar para vocês. Eu amo o México, só que eu nunca vim aqui no México. É a primeira vez que eu vim aqui ao México. Por quê? Porque tem uma surpresa muito especial que neste momento eu vou falar agora com o presidente do México. Olha que tal, como está? Bien? Usted, muy bien, muy bien, amigo. ¿Usted es el presidente del México? No, olha que tal. Solo director de BID. Queridão, é o seguinte, obrigado pelo convite. Eu queria que você de casa já ouviu falar no BID. Aliás, essas imagens que vocês estão vendo são imagens desses fantásticos automóveis. Que uma curiosidade, a BID nasceu na China quando? A BYD nasceu na China em 1995, tá de brincadeira, como um fabricante de baterias. Ah, não acredito. E hoje é a líder do mercado chinês em automóveis. No mercado total chinês, a BYD hoje é a marca que mais vende. Bom, eu vou dizer para vocês uma coisa. Eu não tenho idade para fazer média com ninguém, mas quando eu peguei o BYD, esse que vocês estão vendo que é o meu que eu uso, meu modelo é um modelo especial também, bom lembrar, né? O seu modelo é só o mais top que tem, que é a BYD. BYD, não. Então, aí é o seguinte, eu estou com ele já há 7 meses e eu nunca, vou falar a verdade, eu não tive nenhum problema. Então todo mundo fala, ah, porque a bateria acaba, isso é um pouco que a concorrência fica falando umas coisinhas, fala a verdade. Sim, eu acho que é mais o desconhecimento das pessoas, né? Então, eu brinco sempre no meu caso, eu tenho 44 anos, nasci e até pouco tempo atrás andei em carro a combustão. Então as pessoas não conhecem, as pessoas têm medo do desconhecido, né? Entendi. O carro elétrico, ele é muito mais resistente, muito mais durável, muito mais seguro do que um carro a combustão. Não, é impressionante. Entendeu? Então a chance de um carro elétrico dar um problema é infinitamente menor do que um carro a combustão. E eu soube que você pegou um dos primeiros carros elétricos que chegou no Brasil. Quantos quilômetros tem o teu hoje? Eu tenho um tanque, é realmente do primeiro que chegou no Brasil. Esse meu carro tem 80 mil quilômetros hoje. 80 mil, não tem problema nenhum. Só troquei pneu até hoje, porque ele é pesado, o pneu ele gasta bem, mas nunca você teve nada. Resumindo, estamos aqui no México, você sabe que isso aqui é um lançamento mundial do quê? Dá um resumo aí. Esse é o lançamento mundial da picape Shark. Podemos pôr já no ar? Pode, olha que lindo esse carro, olha aí, vamos lá. E aí? A picape Shark é a primeira picape da BYD, e mais do que isso, né? A Shark é o primeiro automóvel que a BYD lança fora da China. Nossa! Porque esse aqui é um lançamento global aqui, dessa picape, a apresentação global aqui no México. Tá, que é um produto que loguinho tá no Brasil. Não, então, chega no final do ano esse carro, né? Sim, a expectativa é que até o final do ano esse carro esteja à venda no Brasil. Se tiver errado, você me corrija. É mais para quem tem fazendas, assim, quer dizer, São Paulo, Brasil todo pode ir. Mas é um carro mais ligado para quem tem coisas mais assim... fora de São Paulo, no bom sentido, fora do Rio e tal. É uma picape grande, né? Então é um carro grande, é um carro extremamente confortável. Quem mora em São Paulo e gosta pode ter uma picape dessa, tá bom. Mas é um carro com características de picape. Maravilha. Capacidade de carga, tração 4x4, uma potência absurda. O carro tem mais de 400 cavalos de potência. Nossa, eu não sabia! Uma picape extremamente rápida, né? E que traz pro segmento de picape uma plataforma inovadora, que é uma plataforma própria da BYD, que chama DMO, que é uma plataforma híbrida, dual mode, né? Voltada para o uso fora de estrada. Queridão, sucesso para você, parabéns aí. Pra nós. Ó, esse aqui é o homem da área comercial que manda prender, manda soltar. Não, nada. Um abraço, vamos abraço, nessa aí. Valeu. Bom, pessoal, é o seguinte. Eu já fui em muitos eventos de lançamento de automóveis, mas este local aqui é um dos lugares mais lindos. E ó, você encontra de tudo aqui, até um robozinho aqui para conversar aqui, ó, tá vendo? É uma coisa maravilhosa. E se você vier para cá, ó, olha o tamanho disso. Ali tem os carros que vão passar ali pertinho daqui a pouco. E ó, gente, pensa que assim tem quase, mais de 800 pessoas que estão aqui, que são proprietários de diversas concessionárias no Brasil. E aqui, por exemplo, ó, BYD Shark with DMO. Olha o tamanho desse carro, não dá para ver agora. Mas é lindo demais, né? É lindo demais. E daqui a pouquinho eu vou aproveitar a oportunidade e falar com uma pessoa muito importante que sabe tudo. Aguenta que isso aqui vai ser muito legal. Que coisa linda. Isso daqui, vou te falar, isso aqui é meu irmão há muito tempo já. Tudo bem com você, não? Tudo certinho, não? Tudo bem, Mesquita. Resumindo, onde é que nós estamos aqui? Aqui na Cidade do México. Não. Maravilhoso, né? Obrigado pelo convite. Agora, resumindo aí,
Por que, que a gente não vai ver agora? Porque eu queria muito demais, não dá para abrir, né? Vamos deixar a galera um pouco mais ansiosa, Mesquita. Acho que a BYD vai lançar hoje aqui, te recebendo, é verdade, muita alegria. Né? BYD Shark, uma picape que vai realmente sacudir o mercado de picapes no Brasil. Eles escolhem os países para fazer um lançamento. Então o México é um lugar maravilhoso. E agora, esse carro que eu já sei que só vai entrar no final do ano, é isso, né? Mesquita, na verdade, é a primeira vez que a BYD lança um carro fora da China. Eu nunca só queria te falar isso. Carro que não fosse lá na China. Então agora, quando escolheu o México, por quê? O México tem processos de homologação para lançamento mais céleres do que o Brasil. Então por isso que veio aqui lançar agora no México. E certamente no segundo semestre, ali pelo começo, entre agosto e setembro, deverá ser lançada a BYD Shark no Brasil. Para as pessoas entenderem o quê? Hoje, de cada 10 carros elétricos vendidos no Brasil, quase 8 são BYD. Então nós temos hoje um avanço muito grande. Mas é que o nosso produto é o melhor, é o mais inovador, é o mais tecnológico e é o mais acessível para as pessoas. Legal. Queridão, um abração para você, sucesso, Júlio. Obrigado. Olha só, um carro híbrido da BYD. Todo mundo acha, porque o carro elétrico não é bom. Claro que é bom, mas eles conseguiram resolver também construir esse carro híbrido, que é sensacional, é maravilhoso, gente. Eles têm tudo aqui. Agora, se você quiser só um carro elétrico, é esse aqui, ó. Olha só que legal. Aí você tem aqui as baterias aqui no meio, certo? Ó, e ali na frente a parte também elétrica que coordena tudo. São dois motores aí, tá vendo? É tudo muito especial, gente. É incrível, eu nunca tinha visto este carro sem a roupa. Isso daqui é o seguinte, quando toma banho fica assim, depois põe a roupa e vira aquela maravilha. E ali, aliás, ali em cima tem umas imagens incríveis. Olha só, gente, dá pra você ver? Tá vendo só a parte elétrica embaixo, ó? Olha que louco, olha que legal isso. É demais, né? Tomando esse evento aqui, vambora. Bom, pessoal, é o seguinte, vocês viram só as imagens desse evento, repito, que é um lugar maravilhoso. Agora eu vou ser convidado a andar dentro desse carro, mas nesse espaço aqui que tem diversos, olha lá, sobe e desce, tá vendo? Umas coisas especiais. É curto, mas é bacana. Estamos aqui dentro desse espaço, ou seja, vocês vão amar as imagens, né? Não sei se vocês vão sentir o que eu tô sentindo lá dentro, mas olha o carro subindo lá, tá vendo? Gente, então vamos ver? Olha aqui, ó, já tá saindo aqui. E o carro é bonito, hein? Vamos combinar, não? Olha só, ó, tá passando por aqui. Vamos nessa. É demais, ó. Pessoal, é o seguinte, estou neste momento dentro desse carrinho aqui maravilhoso. Olá, que tal? Como está? Bien? Como é o nome? Meu nome é Rob, sou Rob, piloto. Tá bem, hombre, esse coche é muito bonito. Por favor, não passe aqui, porque está muito alto. Não se pode passar aqui, é verdade? O que é isso? Vamos saber o que é. Como? Não, por favor, à esquerda. Não, senhor, não, você pode subir aqui. Que louco, senhor, que passa? Vai capotar, vai capotar. Que coisa louca, que coisa louca. Gente, que louco! É inacreditável! O que é isso? Fica quanto? 60%? É um grado de inclinação pronunciado. Sim. E podemos ver que lo passa com uma facilidade excepcional. Impressionante. Obviamente, temos que utilizar algum dos modos de manejo. Aqui está, tudo na mejor aqui. Seleccionados em esta parte que tem que ser uma escola, um ano para aprender. Não, gente, impressionante. Gente, agora estou sentindo. Ah, perdão, aqui alguém. Okay? É muito medo, muito medo. Gente, olha só que maravilha, tá vendo lá? Agora vamos para onde aqui? O que é isso aqui? O que é isso aqui? Seguimos com a prova de la pirâmide. O que é? La brida? La pirâmide. La pirâmide, exactamente. Bueno. Vamos subir aqui? Mira que louco, por favor, devagar. Aqui, a lado da esquerda, a esquerda. Sim. Aqui utilizamos nossas câmeras laterais e podemos ver o que está passando. Sí. Es posible. Ah, sim, sí. É possível ver aqui meu programa na televisão. Exato. Sim, sí, bueno, bueno. Atenção, atenção, está subindo aqui. Olha os caras ali, gente. Ela vai que é tua, Tafarel. Porra, que você está puta. Tu não está enxergando lá frente? Ah, enxerga por aqui? Exatamente. Ah, porque aqui não dá para ver. Olha, que ele enxerga aqui. Ó. Puedes ter a vista.
que sí. sea completamente desde la parte para, de arriba. Ah, sí. O puedes cambiar o configurar cualquiera. La frente. De Nossa, las que louco. Cámaras para que se te haga lo más fácil. Gente, posible. Posso falar com esse carro aqui? É um carro de não sei lá o quê. É uma coisa, um automóvel maravilhoso. Ai, quebrado aqui. Não se pode. É um problema. Olha que tal. Como está? Bem? Muito gosto. De Brasil. De Brasil. Gente, mora. Esse é um problema. Está torto aqui. Está torto. Torto. Caramba. Caramba. Olha que tal. Como está? Bem? Está torto. Senhor, por favor. Perdão. Eu vou mostrar para vocês uma outra gravação fora do carro. O que que acontece? Olha isso aqui, gente. Olha isso. Dá uma olhada o que aconteceu. Ele subiu aqui e olha aqui, ó. A roda vai embora. Gente, que é isso aqui? Eu passei por isso aqui. Senhor, por favor, devagar. Olha aqui, gente. Olha isso aqui, ó. Inacreditavelmente lindo. Olha lá, tá vendo? Vou mostrar para vocês do lado daqui. Ó, olha aqui, ó. Esse é o passeio que eu fiz agora. Aí, tá vendo? Ó, tudo perfeito. Gente, aí agora sai, pronto. Aí, ó. Ó lá. Que boa. É inacreditável isso. Aqui é o que eu passei no começo, essa aqui foi a primeira, lembra? Ó, a primeira vem por aqui. Ó, o carro sobe ali. Lá. Ó, tá vendo? Ó. O carro vai subir por aqui. Olha isso, gente. Dá uma olhada, ó. Subiu. Nossa senhora. Olha lá, gente. Pelo amor de Deus. Olha aqui a parte da frente. Olha lá. Ai. Cara, que loucura. Olha aqui, ó. Foi de boa, gente. O que que é isso aqui? Olha lá, parou. Olha lá. Olha, eu vou dizer pra vocês uma coisa. Eu tô impressionado com isso aqui. Já saiu? Pode sair. Olha lá. Olá, que tal? Como tá? Bem? Muito gusto. Congratulações. Gente, isso aqui é num espaço especial. E aqui, aquele momento que ele sobe com o carro, ó. Sobe. Olha aqui, ó. Olha isso, que maravilhoso. E desce aqui, ó. Olha lá, tá vendo? Tá vendo a parte de baixo? Olha isso. Inacreditavelmente lindo, gente. Ó. Olha aqui, ó. Dá pra ver tudo aqui embaixo. Ó. Tá lindo demais. Rapaz. É que é tua, tá? Olha, tá vendo só? Ele sobe aqui, só pra você entender. E é alto aqui. Só que quando ele tá lá em cima, não enxerga nada. Ó. Aqui, ó. Ó lá. Ó. Aí. Não tô ouvindo o barulho do motor. Olha, gente. Sensacional. Não sei nem o que dizer, mas enfim... Que espetáculo maravilhoso. Todo mundo vai andar nesse carro aqui. Aí, ó, tá vendo? O que vai acontecer agora, por favor, aqui nesse espaço especial? Que é isso? Aqui temos uma prova de slalom, onde podemos fazer a prova da caminhoneta. Sim, sí. Caminhoneta se vai com rápido. Vai rápido e vai esquivando os conos em zigzag. Ah, os cones se vai desviando de los cones aqui, é verdade? É isto, sí. É isto. E a mesma tracção em las quatro ruedas faz que se se chega a derrapar o veículo, lo controle e lo mete em posição. Podemos ir então, claro. Graças. Gente, olha o que os caras montam aqui. É inacreditável isso. Ou seja, olha o espaço disso. Eu vou dizer para vocês, algo excepcional. Eu já fui em diversos... Olha lá, olha lá. Já! Okay, aqui, por favor. Aqui, vou na frente aqui. Gente, mais um aqui. Opa, mais um passeio. Olá, que tal, amigo? Como está? Bem? Olá, que tal? Muito gusto, prazer conocerte. Eu sou de Brasil. Venga, saludos a Brasil. Yo soy Rick. ¿Qué vamos a hacer ahora? Muy bien, vamos a hacer una prueba de slalom. Es importante destacar que sí. La pista está deslizante para que trabaje. ¿Qué sistema? Ah, el diferencial sí, tiene que tomar un poco Venga. De cuidado. Se va por aquí. ¿Preparados? Devagar. Devagar. ¡Ay, carajo! Um momento, de 0 a 100 quanto? Um momento. Desde Brasil. Olá, de Brasil? Olha que tal. Um momento. Agora. Vamos a poner la prueba. La prueba? Está seleccionado. E quanto por cento agora? De 0 a 100. Tiene que hacer Nossa senhora. De 0 a 100? Sim. Sí. Gente, agora de 0 a 100.
Ai, cacete. Ai, ai, atenção. Atenção. Estou preparado. Preparado, sim. Nossa senhora! Que aceleração! Impressionante. Por favor. Vamos de novo. Não, não, não creio. Eu vou agora gravar a parte. Eu vou gravar a parte de fora, sendo muito, muito cantado. Congratulações. Estou todo. Como se diz quando as pessoas se. Cagado, sí, cagado. Estoy todo, todo como estoy. Todo cagado. Ay, gente, desculpa aqui. Que maravilha. Agora vamos gravar como é que tudo acontece. Olha lá, gente, ó. Agora vai ser a velocidade mais alta de todas. Olha isso, gente, ó. Velocidade, olha aqui, ó. Presta atenção, você toma a reta, olha aqui, ó. Ele vai explicar como é que é. Ah, ela, é uma mulher que tá ali. Olha que tal, uma mulher linda. Olha lá, acelerou rápido, ó, olha isso. Nossa senhora, olha lá. E freia lá na frente, passa de 80 quilômetros, quanto? Não sei. Gente, olha aqui, ó. Mais um aqui. Devagar, devagar, por favor. Por favor, devagar. Quantos quilômetros aqui? 80, 60? 100. 100 quilômetros? 100. Por favor, amigo. Também, ah, você é brasileiro? Claro. Vai ficar escrever. Todo cagadinho. Então vou agora, mirar. Olha lá, atenção, atenção. Preparados? Um, dois, atenção. Gente, olha isso. Meu, olha isso, gente. Olha, frio lá. Eu não sei o que dizer para vocês. Vamos lá agora embaixo. Vamos embora. Eu tô dando uma volta geral aqui para vocês. Bom, agora eu tô no lugar para você sentir como é que é o freio aqui. Olha, ele tá paradinho lá na frente. Atenção. Ó, vai largar daqui a pouquinho. Largou. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Olha lá, ó. 100 por hora. Nossa senhora. Olha lá, todo mundo lá parado lá. Nossa senhora, parou rápido, hein? Parou rápido. Sem nem o que dizer pra vocês, olha lá. Ó. Gracias, bueno, gracias por todo. Ok, pessoal, continuamos com nossa Operação Mesquita. Quem perdeu o primeiro bloco, olha só, foi um evento maravilhoso da BYD, que eu repito, é um carro chinês maravilhoso, eu tenho o BYD, enfim, é sensacional. E foi um lançamento recente que vem para cá logo mais. Bom, e agora vamos mudar o assunto. Pensa que agora eu vou mostrar para vocês um dos maiores policiais do mundo. Vocês querem saber quem é? Não? Dá uma olhada. Tudo bem, tudo bem.
Pô, pelo amor de Deus. Pessoal. Bem-vindo ao curso de direção defensiva da Polícia Militar. Onde é que nós estamos? Não, curso de direção defensiva da Polícia Militar. Nossa Senhora. Gente, vocês sabem que eu sou piloto, né? Mais ou menos, mais ou menos. Pessoal, senhoras e senhores, bom dia. Bom dia. Quero agradecer a vocês. É, torcer para que os QSJ um dia melhorem muito mais, hein, não é verdade? E o salário, ó. Tenente, nós estamos então aqui com os policiais. Qual a patente deles aqui? Isso, agora a gente está acompanhando aqui, está acontecendo um curso de sargento. Curso de sargento? Isso, exatamente, de professores, né, de direção defensiva. Ou seja, a Polícia Militar do Estado de São Paulo, ela está formando profissionais para multiplicarem conhecimentos para os motoristas. É bom lembrar que necessariamente eles, com a patente que eles têm, eles não pilotam os carros, mas eles vão passar as informações para frente. Exatamente. É, dá uma olhadinha só. O que, que é um treinamento com esses carros? Eu não sei se eu consigo fazer. E olha que eu sou piloto, já falei aqui. Dá uma olhadinha nisso. Ô Costa, não é fácil fazer isso não, hein? Você acha que eu consigo, sai, com eu consigo fazer? Com certeza faz. Olha, pode dar problema. Mais fácil que guiar o Porsche. Que operação é essa que você vai fazer agora? Então, agora a gente vai começar pelo exercício mais básico, tá, Otávio? Que é o quê? O slalom curto, slalom seguido curto. Do slalom médio. O que, que é slalom curto? Vai... Slalom curto são cones posicionados, né? Aproximadamente a 7 metros de distância um do outro. E o objetivo é o quê? A gente zigue-zaguear entre os cones. Ok, mas isso pra fugir de quê? Então, na verdade, isso aqui é um educativo. Ah, é só pro cara... Exatamente, porque quando o policial ele chega aqui no curso, nós ensinamos pra ele a pegada correta no volante, noções de ergonomia. Pra quê? Pra se posicionar. Não tem essa coisa de fazer assim, não, né? Não, aí eu lava prato. Lava prato não pode. É pra mim, é pra Nutelinha. E tem o caminhoneiro também, né? Que ele gosta de pegar aqui no volante não e fazer também. Assim. É, negativo. Não pode. Então é só aqui, ó. Tem o ordenhador de vaquinha também. Como é que ordenador de vaquinha? Fica assim, né? Ele fica assim. É. Não. A viatura começou a andar aqui, ó. Vem com o pé no meu quarto pedal e começa. Pô, mas você tem que ficar tirando. Meu exercício é de um lado pro outro. Rapaz, eu vou vomitar aqui. Eita! Ó. E aí a gente vai de batente a batente. Certo, e aí? Aqui eu acelero um pouquinho mais, porque slalom médio, um pouquinho maior a distância, segunda marcha, vamos com um pouquinho mais de aceleração. Eita, que tá louco, velho! Drenagem. A gente faz aquilo tá que louco. Gente, uma puxadinha eu ali, acho, né? Que ia capotar. Não, não capota. Pô, não. Você acha que eu consigo fazer? Com certeza. Vamos tentar? Vamos. Primeira pra frente? Isso. Só se acostuma um pouquinho com a embreagem aí. Pega aqui! Pessoal, então vem aqui devagarzinho. Isso. Entrou aqui. É, agora ficou errado. Matou um cone. Matou. Sem embreagem, tá? Você tá brincando. Deixa o pé lá no quarto pedal. Joga o pé lá na embreagem. Tipo, se ela armar a traseira, você acelera. Freio. Puta que merda. Vamos só montar a pista de novo, certo? Destruiu a pista, Otávio. Pera aí, vamos lá. Otávio, é o seguinte. O que, que eu errei? Vamos lá. Então, você errou tudo. O que, que você tem que fazer? Ó, não é derrubar mais cones, ganha. Não pode derrubar. Não. Quanto menos cone, mais pontos. Vamos de novo. Segunda chance, gente. Que vergonha, gente. Eu sou piloto. Coloca dentro da marcação. Isso. Abre um pouquinho mais, voltou. Isso, boa. É isso aí. Pegou, boa. É isso aí, cara. Deu uma armadinha de traseira, freou tudo agora. Perfeito. Derrubou ou não? Derrubou, mas melhorou bastante. Unidos do Otávio Mesquita. Nota 10. 9,5. Bom, meus amigos, agora é uma hora difícil.
Agora é o momento que a gente vai ver se você... Nós vamos fugir agora aprendeu. De um tiroteio, certo? Então eu tô indo com o carro aqui. Certo. Lá na frente apareceram bandidos com arma. E aí vamos ver. Freiei. Exatamente. Ré. Ré. Vem embora. E tem que virar em 360 graus. 180. 180 graus, perdão. 180 graus, é isso? Exatamente. Deve ser por aqui, viu, Otávio? É por aqui, é. Ok. Caramba, volta, meu, volta! Volta, viu? Eles vão lembrar de novo. Pensando que é o quê, sujeito homem! Pessoal, e para encerrar agora, vocês vão acompanhar agora algumas imagens de cenas que envolvem a direção defensiva da Polícia Militar. Parabéns a vocês, todos os policiais. Vale a pena conferir que a P operante quer ser total TKS, quer pegar e ver. Sargento, não, o que eu sou? Cabo. Cabo Mesquita! Vaza! Vaza, rapaz! Vaza, rapaz! Vaza! Vaza!